Léo Carnevale, sou artista aqui da cidade do Rio de Janeiro. O nome do meu palhaço se chama Afonso Xodó. Você já tem um xodó na sua vida? Eu trabalho aqui nas ruas do Rio de Janeiro, trabalho em teatro também, né? E tô aqui já fazendo isso, fazendo teatro no Rio de Janeiro, no Brasil, já há 20 anos. Palhaço eu vou fazer ano que vem 10 anos de palhaço. Da próxima vez passa por trás. É, apresentando este domingo lindo, céu de brigadeiro, tem uma nuvem, né? Não vai chover, ainda bem. E aí vamos ver se o chapéu fica gordo, quer dizer, vamos ver se o espetáculo vai ser bom. Eu acho que o evento de hoje, ele só reafirma, né, a vocação do Rio de Janeiro. A gente pode olhar, né, que a gente está aqui no Aterro do Flamengo, essa cidade maravilhosa. Temos aí o Pão de Açúcar ali nos olhando aqui. Eu acho que isso é um evento como esse só reafirma a vocação do Rio de Janeiro como uma cidade para eventos de rua, para eventos que acontecem todo final de semana. Os artistas de rua, inclusive, estão aí todo final de semana trabalhando, final de semana, todo dia de segunda a segunda, porque a gente é trabalhador. Gostaríamos de contar com mais apoios, apoios como esse da Rochinest, apoio da Prefeitura do Rio de Janeiro, dos governos municipal, federal, estadual, né, que às vezes deixam a desejar, eles deixam uma falha com a gente. O artista de rua, ele tá na rua fazendo seu espetáculo, ele tá trabalhando. E ele precisa contar com o apoio da população, que pare para ver, para prestigiar o artista, né, para contribuir com ele, né, seja na forma do chapéu, seja na forma do aplauso, que é fundamental também, né. Nenhum artista vive de aplauso, mas também não vive sem aplauso. Pois é, com muita garra e emoção. São 11 de cá, 11 de lá. E o bate-bola do meu coração é a bola, é a bola, é a bola, é a bola. E o gol, numa jogada emocionante. O nosso time vem. Meu nome é Marcelo Ribeiro da Silva, sou um artista de rua. Eu comecei fazendo meu trabalho, fui muito bem recebido, as pessoas gostaram muito. E não quis mais parar. E daí pra frente é praia, praça, é estádio de futebol. Eu faço com todo tipo de fruta, com bolinha, com ovo, com moeda, com peteca. O meu ídolo é o Ronaldinho, não, ele só faz com bola. Nós temos o pessoal aí do artistaderua.com, que tá dando uma força muito grande pra gente. Somos muito gratos a eles por estar nos ajudando, abrindo um caminho na nossa vida. E as pessoas vêm conhecer a gente, quem nunca conheceu, vem conhecer. E acha o máximo, fala assim, pô, esses caras de rua, os caras são bons, os caras têm valor. E o valor muito grande é ser reconhecido pelo público. Isso que é importante, você ter um público para poder trabalhar. Se todo domingo tivesse aqui, esses artistas aqui, eu tenho certeza que encher todos os domingos aqui o Aterro do Flamengo, a Copacabana, porque todo mundo quer ver os artistas de rua. Quer ver um por um, quer conhecer cada um com sua arte. Mas eu sou feliz com o que Deus me deu. Espero continuar assim até mais pra frente. Ou não. De panela, steel pan. No Brasil nós falamos panela de ferro. Mas é um instrumento fazer como tambor de gás. A primeira pan faz no Caribe, no país nome Granada, em 1935. Um homem ele faz dois notes.
Agora nós faz bastante no Trees Active. A man can make a band how he feels to make it. I make bands different. Today it's a beautiful day. The atmosphere is wonderful because you see everybody in Brazil, they love music, right? And culture. And this atmosphere here today is beautiful. And it fills my heart with joy because there's lots of artists in the Rua that is working today. It's beautiful. Vicente da Silva, né, o popular Jerusa. Tudo bem, vocês duas, filha? Vocês são bonitas, hein? Sua amiga, duas? Tô ligado. Jerusa surgiu em Recife, né? Eu sou pernambucano, sou de Recife. Jerusa é era uma mulher que morava perto da minha casa e eu me filtrei em cima e me inspirei nessa mulher. Aí comecei a fazer a Jerusa na rua. Jerusa, aí botou a Jerusa perna seca, pra você falar que a Jerusa tem as perninhas fininhas e tal. É verdade. Com toda a divulgação, com todo o profeto. Com todo o site que as pessoas acessou também a Jerusa para ver a Jerusa, você vê que a Jerusa tem um acesso muito grande aqui de público, né? A pessoa acessa, vamos ver o Jerusa, tá na tal praça, tá lá no aterro, vamos lá ver pessoas de longe me assistir, ver gente de Copacabana me assistir, e sabe, eu me sinto grato. Você tem que olhar o artista de rua que não tem texto, põe a bolsa no chão, a tua sobrevivência é essa, fazer as pessoas rir, como eu mesmo faço a Jerusa lá na Carioca, pessoas que vêm aperreadas, cheias de problemas, chegam aqui e esquecem o problema. Isso é maneiro, cara, eu me sinto bem. Isso é gratificante. Isso me faz satisfeito. Eu me sinto muito bem fazer o que eu gosto. É fazer as pessoas rir. Aí a mulher pobre é ignorante. Briga com o marido e desconta na criança. O que é que tu quer, desgraça? Eu não falei que eu não tenho dinheiro? Porra! É porrada! É porrada, gente! Valeu, gente! Obrigado. A mulher já pegou a cabeça. Meu nome é Manuel Monteiro, eu fui fazer uma festa, então no final da festa sobrou muita garrafa. Aí eu pensei, como fazer com essas garrafas? Aí eu pedi permissão para a pessoa, dona da festa, para levar para casa. Aí eu levei, comecei a criar, comecei a inventar. Então já faz 2 anos que eu estou trabalhando, né? Na rua, eu não tenho lugar fixo. Você vê, estou no centro da cidade, em Copacabana, Ipanema. Então, A minha preocupação é levar isso aí para as pessoas, ensinar, passar adiante como é importante a reciclagem desse material. Aqui hoje é dia de festa, eu jurei que não vou me importar. O batuque não sai como eu quero, a morena não vai me olhar. Hoje eu vou jogar capoeira, hoje vai lançar pra lá e pra cá. Meu nome é José Antônio Calixto, conhecido como Mestre Buda. Se mexe não, moço, se mexe não, camarada. Meu nome é Felipe Paulo de Melo, mais conhecido como Ratinho. Trabalho na rua, trabalhava aqui assinada, fui mandado embora. E peguei esse menino aqui na rua, criança de rua. Hoje tem um trabalho dele na rua, já tem a sua casa, tem a sua família, entendeu? E a gente vive disso daí, mostrando a cultura, a capoeira, a mágica, chicote. Porque trabalhar na rua é diferente da televisão, né? Que na televisão a pessoa senta e já tá lá. E na rua você tem que parar umas pessoas que você nunca viu, conquistar e trazer. Tem que ter mais. Fazer agora aqui, fazer em Copacabana, né? Esse lugar aí para mostrar o trabalho de rua, que é um trabalho interessante, bacana, tem muitos artistas bons de rua aí. O que a gente vem pro meio da rua para mostrar é uma parte da cultura, entendeu? Uma parte das coisas que muita gente esconde ou tem vergonha às vezes de mostrar, entendeu? A gente vem mostrar pro pessoal, é um pouco difícil por causa das discriminação, muita gente não aceita, mas graças a Deus, Deus ajuda sempre quem trabalha, entendeu? A rapaziada tá dando uma força aí também, entendeu? E a gente agradece muito a Deus, né? E o negócio é correr atrás, né? Sempre viver à frente. Vamos lá, bonita agora, vamos lá.
graças a Deus. Chamo Ademir Leão. Eu que lancei no país, que ninguém lança nada, né? Eu vim de São Paulo, que eu sou de São José dos Campos, onde eles constroem aviões. Por isso que eu nasci no ar. E eu sou mais maluco que quase todos eles. Ainda sou de Leão, Ademir Leão. E você lançar alguma coisa no país, ainda mais sendo um artista de rua, é uma loucura. E esse projeto veio a calhar comigo. Porque quando vocês vieram falar comigo, primeira inspiração foi em você. Lógico que foi eu que lancei no país. Tocar sax na rua, isso é tão glorioso como estar aqui no primeiro ano do artista de rua, aqui no meu Flamengo gostoso. Eu sempre vivi de música. A minha vida é arte, é música, alegrar o povo do mundo inteiro. Porque eu saio na revista do Japão, eu saio na revista de Nova York, porque eu sou o único louco que sai na rua tocando sax e com bochecha diferente. Nem Giz Gillespie tocava como eu. Meu nome é Marivaldo de Souza, tenho 38 anos, eu faço esse trabalho já há 16, comecei em Curitiba, no Paraná, e eu vivo disso aí, eu sou mímico, né? É um dom que Deus me deu, eu faço um pouco de alegria, um pouco de arte, esse povo sofrido que é o povo brasileiro, que não dá valor à arte, né? Que a arte, infelizmente, é uma arte brasileira desvalorizada. Tudo que se divulga do artista, eu acho que não só do artista de rua, como os artistas também anônimos, que tem muitos por aí, acho que tem grandes artistas lá fora da televisão do que dentro. É, qualquer coisa que venha fluir a favor dos artistas, eu acho que é um caminho bom que tem que seguir. Estão todos participando, até as crianças estão participando, estão brincando, estão se divertindo, eu acho que é bom. É bom porque você para um pouco com essa violência, as pessoas, as crianças, esquecem um pouco a violência que ele vê na televisão dia a dia, ou vive o dia a dia, e passa a ver uma coisa dessa, é uma coisa muito interessante, porque é bom para eles. Gigantes pela Própria Natureza é um bando de garotada que durante 6 meses tiveram aulas intensivas com a Companhia Brasileira de Mistérios e Novidades, onde tiveram aula de canto, de dança, de introdução à música, de aulas de dança nas alturas, que é perna de pau. A gente está muito feliz de estar aqui na maratona, esperamos ter muitas maratonas. É sempre um prazer estar participando de um evento como esse, um evento que, né, democratiza de uma maneira, né, a cidade. A cidade precisa disso. A rua sempre é o melhor lugar para o ator, para o desenvolvimento de um teatro essencial, né, de um teatro que está conectado com as suas raízes, com as suas tradições, mas também com o mais contemporâneo que possa existir. Com as antenas, né, com as raízes, com as antenas. Achando uma delícia, a gente precisa de eventos como esse que tragam alegria para a cidade. A gente tem tanta notícia ruim o tempo todo
É fundamental que esse movimento, que esse evento se perpetue, que se faça uma vez a cada mês e que as pessoas sejam avisadas, que venham pessoas de outros lugares, as pessoas do entorno do Rio de Janeiro, as pessoas que sofrem com tanta perversidade que a gente tem visto. Então isso aqui é a ternura, isso aqui é a alegria, isso daqui é a vontade de viver. Então, nesse céu azul, essa paisagem fantástica que é o Aterro do Flamengo, que é um cartão postal, que a gente agradece todo dia, ter isso, poder viver dentro disso. Mais um pouquinho do sebo do grilo. Aqui, ó. Agora eu vou pegar aqui. Dá licença, senhor, fazendo por favor. Um pouquinho de feiura pra dar certo. Ah, gosto, adoro. Pra gente é alegria, né? É, o trabalho melhora, fica mais, vem mais gente, né? Vem demais. Tudo isso. É interessante pra gente também, né? O pessoal que passa também aqui, né? Pras crianças. Vai! Não, de trancão não, junto os dois. Vamos lá, junto os dois. Me rasga no meio, me joga na parede, me chama de lagartixa, vai! Um dia, caminhando aqui com meu filho, que tem um ano e meio, quase dois anos já. Falei, por que não trazer esse pessoal que a gente já reuniu, que são ótimos, são artistas maravilhosos, que trazem alegria pro povo, que divertem, fazem, que nem eles mesmos dizem, a higiene mental, né? Esquece um pouco dos problemas, deixa um pouco de lado, deixa, eu acho que fica até um pouco mais alegre, né? O pessoal fica até mais alegre por isso. Essa é a primeira maratona de artista de rua.com.